Fala galera, beleza? Então eu vim aqui no canal Game 3.0 Top e eu estou trazendo mais uma atualização de Subway Surf chinês. Atualização mais recente, 2018, já PT de 2017 Halloween e 2018 agora. Bem, você pode ver como muito personagem desbloqueado aqui não é hack, é normal. É porque eu fiz o save na nuvem, consegui salvar os personagens que eu comprei. Tem um aqui que no tempo que eu tá jogando a versão coisada que eu fiz, né? Pra estar jogando esse personagem que eu comprei. De boa aqui, ó. Tá? Se eu descobrir se pode botar a data ou não, eu boto pra vocês aí, tá? Eu faço um vídeo pequeno ensinando, tá? Só isso mesmo. Essa personagem aqui, ó. Essa personagem aqui, ó. Ela não vai aparecer no jogo. Essa outra também não vai aparecer no jogo. E nem essa daqui. O único personagem que vão aparecer é esse e esse. Só. Vamos partir pra gameplay. Um beijão e fui. Galera, ele vai estar pedindo nossa permissão, aí você pode aceitar. Ele não vai estar com aquele outro lá que eu ensinei a vocês que tem que ensinar, tem que fazer o código para poder desbloquear a tela para jogar. Isso aqui pega sem desbloqueio nenhum. Ele só vai pedir só permissão, só dá permissão para som, para GPS, essas coisas, mas você aceita. Pedir permissão para seus arquivos para poder fazer a data. Só. O link tá na descrição para Média e Fire. Fala galera, vou amassando porque vocês aqui para vocês voltarem a data para 2018. Antes de vocês ligam a internet, para você jogar, se quiser jogar o evento aqui, ó. Esse evento aqui, ó, tá vendo? Vocês voltam 2018 para poder jogar esse evento. Tá, galerinha? E vamos continuar com a gameplay.
Tchau, se inscreva no canal e deixe seu like. Ficando por aqui e fui.